Daí pessoal, como é que vocês estão? Bom, mais um dia de lida aqui na Fazenda Silva, mais um dia de aveia, um dia top demais, sol. Nossa aveia não tá desenvolvendo bem, tempo tá meio desregulado, mas estamos aí, mais um dia de lida. Hoje acabou que atrasemos um pouco, nosso amigo Kiko acompanhando todo dia a nossa lida. E é isso aí pessoal, para você que gosta dessa lida, curte o vídeo aí, compartilha. Logo depois daqui nós levamos as vacas pro piquete ainda, porque elas não ficam o dia inteiro aqui. E assim finalizamos mais uma manhã por aqui.